Pessoal, eu vou fazer um vídeo rápido aqui agora. Eu não vou nem editar ele aqui, é mais um vídeo rápido aí, mas que eu quebrei a cabeça aqui para descobrir o barulho que tava aqui no ventilador interno aqui que joga o ar aqui pros dutos aqui, né? E aí eu desmontei aqui, eu tirei o porta-luva aqui da Montana, ó. São esse parafuso, vai esse outro aqui também, e vai um outro aqui e outro aqui. Daí ele sai inteiro, você tem um acesso aqui. Olha como é que tá de poeira isso aqui. A gente não mexe nessas coisas aqui. Eu vou aproveitar, vou dar uma limpada aqui e tal, passar um paninho úmido, tirar esse pó. Eu ia tirar o ventilador aqui, ele fica dentro dessa proteção plástica, ó. Aí o que eu fiz? Eu peguei e aqui em cima, aqui, ó, isso aqui não é onde entra o ar de circulação do ar condicionado. Se você aperta o botão para recircular, ele vai abrir uma portinha lá em cima. Essa portinha aí vai começar a pegar o ar externo, né? Vamos ver se dá para mostrar aqui dentro aqui do ventilador. Olha ele aí. E tava um barulho chato, hein? Olha o bichão aí. Tá empoeirado também, né? E aí tava aquele barulho de folha horrível. Eu peguei, desmontei aqui. E tinha esse selo, meu, que caiu. Esse selinho caiu lá dentro, tava lá, e um barulho parecendo um helicóptero aqui. Então antes de sair desmontando tudo aí, meu, vocês mesmo podem fazer isso aí, ó. Dá uma checada aí, desmonta. Daí aqui é a entrada do ar. Dá uma olhada, essa parte aí, ó. Essa parte aí que fica o ventilador, aí costuma, né? Deixa eu ver se eu consigo dar uma ligada. Ele costuma a pegar folhas, né? Fuligem. E começa a fazer barulho aí. Vamos dar uma ligadinha nele pra ver. Nossa, tá ruim aqui a posição, hein? Tá vendo? Então é isso aí, é a dica de hoje aí. Eu vou aproveitar e vou dar uma limpada aqui em tudo aqui, tirar um pouco desse pó aí. Tá resolvido aqui. Um abraço.